E aí, pessoal, Vlad na área. E galera, hoje a gente vai fazer um experimento bem bizarro. Porque não sei se vocês estão lembrados, mas algumas semanas atrás eu fiz aqui um vídeo onde eu fervi aproximadamente 30 frasquinhos de corretivo, de branquinho, de leak paper, e foi um experimento com um resultado surpreendente. Saca só o que aconteceu. Uou! Uou! Do nada, galera! Começou a pegar muito fogo aqui. Eu preciso apagar isso aí. É, pessoal. Pela primeira vez na história do canal, eu realmente tive que usar o extintor de incêndio. Mas, enfim. Lendo os comentários desse experimento, eu percebi que teve muita gente me pedindo para continuar com essa série fervendo coisas bizarras. E das mensagens que eu recebi, a que mais foi pedida por vocês foi para ver o que acontece quando a gente tenta ferver cola. Só que no caso aqui, galera, não é uma cola convencional. Eu tô falando aqui de uma super cola como se fosse uma versão turbinada do Super Bonder. Eu tô falando da Gorilla Glue, que é uma cola que serve basicamente para você conseguir colar tudo. E por que eu escolhi essa cola? Galera, eu preciso ser sincero, porque quando eu fui comprar no mercado, eu dei uma lidinha atrás aqui na embalagem e tava falando aqui, tinha umas instruções, tava falando aqui pra não esquentar ou ferver isso em hipótese alguma. E como vocês sabem, eu curto levar os experimentos aqui ao limite, então é exatamente isso que a gente vai fazer. A gente vai ferver e a gente vai esquentar esse tubão aqui de super cola. Então vamos lá, galera, vamos começar. Como vocês podem ver, eu tô aqui com uma panela novinha, e a minha ideia vai ser virar esse frasco aqui dentro e colocar no fogo pra gente ver o que vai acontecer. Enfim, vamos lá que eu vou começando a preparar um experimento aqui, e enquanto a gente arruma tudo, você de casa que por acaso estiver assistindo esse vídeo, né, não for inscrito no canal, por favor se inscreva. Clica no botãozinho vermelho aí embaixo, pode clicar que você não vai se arrepender, porque aqui no Hora Secreta tem vídeo novo todo dia. E todo dia, galera, eu trago alguma coisa diferente, alguma coisa única pra vocês. Inclusive, pessoal, essas semanas que passaram, eu soltei alguns vídeos um pouquinho diferentes, soltei alguns vlogs, alguns vídeos de acampamento, enfim. E, embora não tenham pego tantas views assim, eu fiquei muito satisfeito com o resultado. E talvez, de agora em diante, eu comece a misturar um pouquinho mais os experimentos com um conteúdo mais de vlog. Só que não esse tipo de vlog que vocês estão habituados, assim. Eu tô falando um tipo de vlog com algum propósito, com alguma coisa interessante pra mostrar pra vocês. Bom, mas vamos lá, vamos começar o experimento aqui. Capricha no like, lindão. E o primeiro passo aqui vai ser virar esse tubão de cola aqui dentro da panela. Meu, e olha só, ficou com um negócio aqui de cola. Olha, isso aqui é cola, gente. Vamos jogar dentro da panela que eu quero ferver isso aqui. E aqui, ó, não sei se vocês conseguem ver, mas formou uma crosta de cola que eu vou ter que quebrar pra conseguir virar o tubo ali. Acho que eu vou precisar de um apoio aqui. Parece até um mel isso aqui. Aê, agora vai. Parece mel isso aqui, meu. Vai. Beleza, estamos enchendo a panela aqui. Ah, eu tive uma ideia, gente. Acho que eu não vou colocar só no fogo, não. Eu acho que eu vou colocar um pouquinho dentro do micro-ondas pra gente ver se vai dar um resultado bizarro também. Beleza. Já coloquei bastante aqui. Nossa, tô colando a mesa. Já coloquei bastante aqui. E o que eu vou fazer é colocar o restinho dentro do micro-ondas pra gente ver o que vai acontecer com essa cola. Porque fala que não pode esquentar de jeito nenhum. Olha aqui. Parece um caramelo no fundo da panela, mas tá cheinha, cheinha. Bom, vamos lá. Eu vou colocar um pouquinho em um copo e vou jogar dentro do micro-ondas pra gente ver o que vai acontecer. Bom, pessoal, então eu tô aqui na cozinha de casa. Eu peguei aqui um copo, coloquei só um pouquinho de super cola. E o que a gente vai fazer é ligar o micro-ondas alguns minutinhos pra ver o que vai acontecer. Mas antes disso, pessoal, é super importante falar o seguinte. Segurança em primeiro lugar. Não tentem fazer isso em casa. Eu vou realizar esse experimento utilizando todos os equipamentos de proteção e vocês não devem, em hipótese alguma, tentar fazer isso na casa de vocês, ok? Então vamos lá, vamos começar aqui. Então eu vou fechar aqui a porta do micro-ondas, tá tudo escuro, vocês estão me vendo aqui agora. Vou colocar aqui, por precaução, a minha máscara de gás, que eu não quero que suba nenhum tipo de fumaça. Então agora vocês vão me escutar como se eu fosse Darth Vader. E vamos ligar o micro-ondas. E vamos ver o que vai acontecer.
Olha só isso, gente. Olha só como tá a cola ali. Não sei se vocês conseguem ver bem. Meu, a cola virou outra coisa. Tá parecendo Coca-Cola isso aqui, meu. E tá saindo uma fumaça aqui de cima, que eu não sei se é perigosa, mas tá muito do mal, cara. Bom, beleza. É isso que acontece, a gente transforma a nossa cola em um líquido maligno. Vamos fazer o seguinte? Vamos passar pro próximo experimento e vamos ferver ela na panela agora. Meu, e a cola tá borbulhando ali dentro, meu. Olha só como ela tá ganhando volume. Olha isso, gente. Que maligno. Bora pra passar pra panela que eu quero ver se a gente vai ter um resultado parecido com esse. Bom, pessoal, então tá aqui. Já posicionei nossa super cola em cima do meu pequeno fogareirozinho aqui. E o que eu vou fazer é simples. Eu vou ligar o fogo e a gente vai ver o que vai acontecer. Bom, eu sei que eu já falei, mas não custa reforçar. Não tentem fazer isso em casa. E começa o experimento. Boa parte da cola acabou caindo para esse lado aqui. Então acho que a gente vai ver uma reação maior primeiro nesse lado. Mas olha só como a cor da cola que estava na parede da panela já mudou. Tem alguns pontos que já estão meio que borbulhando ali, não sei se vocês conseguem ver bem. Olha só. Borbulhando. Tá saindo fumaça já. A reação aí é muito mais rápida que no micro-ondas. Tá fervendo a cola. E ela era bem pegajosa, vocês viram, né? Vamos dar uma examinada aqui na consistência atual dela. Olha só como ela tá super líquida, gente. Ela já não tá mais nem um pouco pegajosa, grudenta como ela era originalmente. E a cola que tava aqui na parede começou a escorrer aqui pra dentro da panelinha. Vamos deixar mais. Tá saindo bastante fumaça aí, mas acho que é vapor. Será que vai pegar fogo? Eu acho que não, viu, gente? Será que essa fumaça aqui está saindo? Eu tenho quase certeza que é vapor d'água. Bom, de maneira geral, as colas têm bastante resina, tem bastante óleo, pode ser que pegue fogo, viu? Tá saindo muita fumaça, vou até afastar um pouquinho a câmera para não embaçar a lente. Vamos dar uma examinada aqui na consistência. Meu, parece chá ou Coca-Cola aqui dentro. Não tem mais a consistência de uma cola de verdade. E aquele pedacinho que estava solidificado, olha só como tá. Ele ainda existe, mas tá liquefazendo. Tá saindo muita fumaça, muito vapor aqui. O que eu acho que é vapor, né? Não tenho certeza. Vamos deixar mais tempo a cola aí. Opa! Olha só isso, gente. Olha só. Coloquei o metal aqui e ela começou a reclamar. Eu vi que tem, não dá pra ver pela fumaça, mas tem uma espuma bem espessa se formando aqui embaixo da cortina de fumaça. Meu, e tá com bastante espuma. Acho que agora talvez vocês consigam ver um pouco. Vamos deixar mais. Tá quase transbordando aqui. Eu mexi aqui, tá saindo muita fumaça, mas acho que vai acalmar um pouquinho. E olha só como tá a nossa cola, gente. Ficou alguns minutinhos fervendo aqui. E olha só o que a gente fez com a cola. Virou uma espuma e eu parei porque ela tava quase transbordando aqui. Ainda tá subindo. Mas saca só. Cara, tá parecendo um bolo e continua subindo, acho que vai transbordar. Eu realmente não queria que transbordasse. Mas olha só isso aqui, gente. Olha, cara, olha o que a gente fez, meu, parece um slime totalmente maligno. Olha isso, gente. Olha que bizarro, galera. Cara, parece muito um slime.
Olha, meu, parece um alien. Isso aqui era nossa super cola. Virou meio que uma espuma. Olha que coisa estranha, gente. Vamos deixar um pouquinho assim, porque eu quero ver se eu consigo mexer com a mão. Pra ver a consistência melhor. Vou colocar o dedo aqui, porque eu tô com a luva. Meu, parece muito, muito mesmo um slime. Essa aqui é a forma maligna de se criar um slime, meu. Parece outras coisas também que a galera vai comentar aí, mas aí não tá sob minha responsabilidade. Enfim, vou deixar esfriar um pouquinho aqui pra gente conseguir ver melhor. E pronto, galera, se passar aqui alguns minutos, eu ainda tô com a máscara porque tá saindo fumaça, mas eu acho que agora sim eu vou conseguir mostrar pra vocês melhor. Olha só isso aqui, gente. Olha só isso aqui, gente. Antes tava meio que parecendo um slime, mas agora parece uma esponja, cara. Não sei explicar. Tá bizarra a textura. Olha só isso aqui. Parece tipo que é feito de pelo, não sei muito bem explicar a textura disso aqui, galera. Era aquela super cola. Vocês viram, não teve corte nenhum. Simplesmente sensacional o resultado aqui do experimento do vídeo de hoje. Enfim, pessoal, então se vocês tinham curiosidade de saber o que acontece quando você ferve super cola, tá aqui a resposta. Você cria uma esponja, um slime tóxico, maligno e que é bem fedido, diga-se de passagem. E eu sei que eu já falei, mas se por acaso você estiver assistindo esse vídeo e ainda não for inscrito no canal, por favor, se inscreva, clica no botãozinho ali que você não vai se arrepender. E é lógico, pessoal, pelo slime do mal que a gente criou aí, capricha no like, lindão. Beleza? Valeu, falou e até a próxima. Realmente virou meio como se fosse uma espuma. Intrigante.